Que som é esse? Escute com atenção e encontre o animal que faz esse som. Se você quiser ouvir o som novamente, clique no rádio. Ops, que tal ouvir de novo? Este é o som do leão. Escute com atenção e encontre o animal que faz esse som. Este é o som do macaco. Que animal faz esse barulho? Este é o som da zebra. Que animal faz esse som? Este é o som do tigre. Escute com atenção e encontre o animal que faz esse som. Este é o som da cobra. Quem faz esse som? Este é o som do papagaio. Quem faz esse barulho? Este é o som do elefante. Quem faz esse barulho? Ops, que tal ouvir de novo? Este é o som do camelo. Que animal faz esse barulho? Ops, que tal ouvir de novo? Este é o som do rinoceronte. Quem faz esse som? Este é o som do urso. Quem faz esse som? Este é o som do hipopótamo. Baleia. Cachorro. Elefante. Galinha. Gato. Hipopótamo. Javali. Leão.
porco, onça, pato, porco, rato, vaca. Muito bem! Você descobriu!